cena que é muito recorrente em várias casas, não é verdade? A mesa de jantar que era para fazer refeição em família está sempre assim, lotada de coisas. Sabe por que, que isso acontece? Isso acontece na sua casa, na minha, em qualquer uma, porque a gente não definiu lugares para essas coisas pousarem, repousarem, né? Para elas ficarem. E quando as coisas não têm lugar, elas vão para a primeira superfície reta que as pessoas encontram, tá? A verdade é essa. Então vamos definir alguns lugares para acabar com isso aqui de vez? E isso aqui já tem lugar definido. Isso aqui é na cozinha e isso aqui é lá no escritório, né? Mas veio parar em cima dessa mesa. Então, vamos voltar com isso pro lugar. A gente usa muito fralda, lencinho aqui na parte de baixo da casa, porque tem bebê nessa casa. Então, volta e meia, isso vai parar em cima da mesa de jantar. Precisa ter um lugar. Eu tô definindo aqui, ó, uma caixinha dentro da gaveta do rec da sala, onde a gente vai deixar tudo isso pronto para usar. As pessoas chegam na rua com carteira, chave de carro, óculos, coisas que elas precisam deixar em algum lugar para depois, quando forem sair, também ter acesso a isso fácil. Então, ó, uma bandejinha na entrada da tua casa, tá? A famosa caixinha de entrada, pode servir como repouso para tudo isso que precisa entrar em casa e depois sair de casa também, tá? Um cabideiro simples, pode ser gancho na parede, pode ser um cabideiro como esse, pode servir como o repouso, a casinha, para todas essas coisas que você chega da rua, precisa pendurar a bolsa, mochila que vai levar para o parquinho com as crianças, a coleira do cachorro, tudo isso pode ficar aqui, ó, bem próximo também da entrada e saída de casa. Uma dica um pouco mais profunda, mas que eu acho que pode servir muito para tua casa, é algo que eu tenho utilizado muito na minha casa agora, é o seguinte: deixar essa mesa de jantar já pronta. Pronta para uma refeição, ou pronta para qualquer refeição. Eu não coloquei coisas muito rebuscadas, coloquei aqui um jogo americano simples e a louça que eu uso no dia a dia da minha casa, com dois pratinhos, talher, copo, sabe? Porque imagina, quando você já tem a mesa pronta para sentar e fazer qualquer refeição que seja, gente, eu duvido que alguém vai chegar da rua, pegar uma mochila que tava no chão e jogar em cima da sua mesa de jantar. Ah, é muito abuso! Com você definindo os lugares para onde as coisas devem ir, as casinhas de cada coisa e mantendo sua mesa arrumadinha sempre para que qualquer momento a família chegue e faça uma refeição, isso não vai mais acontecer.